divulgação do resultado preliminar da segunda fase do exame de ordem, muitos candidatos ficam enlouquecidos em busca de informações para entrar com recurso contra a prova. Afinal, qualquer ponto a mais pode ser decisivo para a aprovação. Então, se você não sabe nem por onde começar, vamos às dicas! Imprima a sua prova e o espelho de correção. Confira todos os tópicos avaliados pela FGV. Marque os itens que você não obteve a pontuação máxima com marca-texto. Assista aos comentários dos professores. Eles vão indicar argumentos para a sua defesa. Não se identifique em nenhum momento. Utilize a terceira pessoa e refira-se como o candidato. E o recurso deve ter, no máximo, 5.000 caracteres. Outras informações importantes. Não siga modelos prontos da internet. O recurso deve ser feito individualmente, com base nos argumentos defendidos na peça e nas questões e não considerados pela banca. Inclusive, recursos iguais podem ser penalizados. Você mesmo pode escrever a sua defesa. É algo simples, desde que você siga a forma correta. Escreva com calma e cuidado para não perder o prazo. A FGV geralmente disponibiliza apenas 4 dias para interpor o recurso. Caso você não sinta segurança, você pode contratar serviços profissionais para a elaboração de recursos, como é o caso da Advero, uma empresa do Grupo CERS. Durante o período recursal divulgado previamente no edital, a FGV libera uma aba no site para o envio do documento. É necessário apenas o número de inscrição no exame de ordem. O recurso será avaliado pela FGV. Mas caso você não concorde com a avaliação obtida, em alguns casos, ainda é possível recorrer à ouvidoria da OAB. A decisão dos recursos será divulgada junto com o resultado final do exame de ordem. É cruzar os dedos e torcer por alguns pontos a mais. Afinal, nada melhor do que encontrar o seu nome na lista dos aprovados. Até a próxima!